Casa Assombrada Extrema. A Casa do Terror. Casas Estudantis, Carbondale, Illinois. Eu não sei por que você finge que isso não é o problema. Isso você é papo furado. Ele é muito idiota Esse com cara ela. É tudo. Ela merece coisa melhor, viu? Quem quer um cara que persegue? É claro que não, né? Ah! Não! Ah! Johnny, me ajuda! Para de me ligar. Quem é? Oi. Seu namorado jogou uma abóbora na nossa porta? O quê? Ele não faria uma coisa assim. Não passa pano quente nele, tá? Billy! Você vai terminar com esse otário essa noite, tá combinado? Não. Billy, para! Tá tudo bem. Ele é um alcoólatra. Harper, você sabe como eu sei disso? Porque ele é um alcoólatra. Eu só queria falar que eu entrei no seu quarto ontem à noite para pegar umas joias para minha roupa de Halloween e você estava capotada. Cuidado. Isso é da minha mãe. Harper, você estava com roxo na sua cara. Você tá vendo algum roxo? Tá um pouco inchado, que indica uma contusão perto do olho. Mas devia vir com a gente. Sair desse drama de namorado. Eu não tenho roupa e aí ia ser estranho. É Halloween. Estranho é bom. E ele me agarrou. Me agarrou e me atacou. Rasgou toda a minha roupa. Calma, calma. Pode se acalmar. Ah, e eu gritei. Johnny, Johnny, me ajuda. Olha que surpresa. Que negócio é esse que a gente vai beber? É vodka, Jana. Não, eu sei que é Halloween, mas não cola. É sério? Ainda tem medo de aranha? Tem. Meninas, sim. Digam Feliz Halloween! Feliz Halloween! Halloween. Ai, meu Deus, o Neida! Neida! Oi, e aí? Como é que eu você tá? Eu nem sei como você me viu, esse lugar tá uma Ai, loucura. Ai, meu Deus, Ty Hoffman! Oi, aí? Precisa de alguma coisa? O quê? Ah, você tava falando com a minha amiga, daí acenou pra mim. Oh! Não, desculpa, eu só tava pedindo uma bebida. Um prontinho. Valeu.
Desculpa, eu... Não, de boa. Mas peraí, você conhece a Billy? É, a gente se conheceu no primeiro ano. Você é aluna de yoga dela? Não, não. Eu divido a casa com ela, Harper. Ah, sim, sei. É, eu já ouvi falar de você. Ah, é? O que falaram? Tomou um susto? É. Olha só, é estranho a gente não ter se conhecido antes, não é? Eu não saio muito. É, eu também não saio muito. Alguém me lembrou que era Halloween uns 15 minutos atrás. Daí eu saí da cama e peguei meu taco da sorte. E eu nem curto essas coisas. Ah, pelo menos tá com uma roupa, né? Que papo é esse? Você tá de roupa. Me dá licença pra colocar isso. Olha só, a chapeuzinho vermelho, olha só. Que merda! Evan! Isso é uma merda! O que você tá fazendo, cara? Eu sinto muito por isso. Essa merda de lugar. Do que você tá vestido mesmo, cara? Como assim do que eu tô vestido? A parte da frente é de uma centopeia humana. Os outros dois caras vazaram e agora eu tô andando aqui que nem um bobão. Ah, só agora tá parecendo um bobão. Eles vazaram porque não queriam te encoxar a noite toda. Não. Devem ter vazado porque esse lugar é uma porcaria. Eu acho que eles zoaram com a sua cara. Adivinhando que eu tô vestido. Daquele lado. Eu não sei onde eles estão. Para a casa da mãe. Casa da mãe. Seu motorista está perto. Adivinha do que eu tô vestido, Sam? Oi. Eu te vi indo para a saída. Achei que tivesse ido embora. O time me premiou pela pior fantasia. Queria dividir com a minha concorrente. Eu não sabia que você era do time. Eu sofri um acidente ano passado. Quebrei o osso do rosto em 3 lugares. Agora eu tô no banco. Nem dá pra ver. E sobre você? O quê? Alguma experiência ruim? Já que é Halloween, né? A história de terror, as pessoas contam histórias de terror. Tipo, alguma coisa da minha vida? É, nunca passou por nada assustador? Eu não sei, quer dizer... Eu tive uma infância muito boa. Tenho uma relação boa com os meus pais. Tá, eu tinha uma relação boa com eles, mas... Eu também não falo muito com os meus pais. É melhor eu ir. É melhor você ficar. Vou ficar perto até tarde. Sim, eu conheço. Não, esse lugar é muito sujo, você sabia? Minha prima Kinha da Vigilância Sanitária. Por que a gente não come alguma coisa na faculdade depois de ver um filme de terror, hein? É, não. Eu tô com fome. Eu também tô com fome. Aí, galera, escuta. Ou podemos ir numa casa assombrada extrema. Não, eu não tô afim disso, não. Vamos nessa. Tem 5 casas assombradas aqui. Escolhe uma pra gente ver e a gente vai pra casa. Vamos lá. Espera, Evan, o que você tá fazendo? Ah, pagando meus estudos. E aí, gente? Alguém quer uma água? Sim, eu quero. Tem balinha aqui. Eu quero. Vai. O que é isso? Ah, isso é água mineral e uma balinha de menta. Não, você acha que a gente vai te pagar pra ir numa casa assombrada que você mesmo sugeriu? Sou profissional pra levar pessoas. Não posso ir com vocês de graça porque são meus amigos, entendeu? Ai, meu Deus. Não é justo pros clientes que pagam. E gosto das coisas justas. Tá comigo certo. É assim. Tenho 5 estrelas, amigão. Ai, para com isso. Ah, que bom que me entendeu. O que é isso? Não, ei! Olha só, gente. Tem uma hamburgueria depois do moinho. A gente não vai comer hambúrguer, não. A gente sempre faz isso, não é? Tá bom, vamos achar outro lugar. Nada de hambúrguer. Eu concordo.
Evan, você pode virar agora? Hã? Pode virar agora? Tá. Espera, onde é que a gente tá indo? É, Harper, aonde a gente vai? Tem alguém seguindo a gente? Não ia ter uma casa assombrada no hospital essa noite? Ia sim, mas eu não quero aparecer lá com as notas ruins que eu tô. Evan, o que aconteceu? A Harper acha que estão seguindo a gente. Não, é que... Alguém mais viu a caminhonete atrás da gente desde lá do bar? Casa Assombrada. A gente não pode ignorar isso, né? Casa Assombrada. Parece que é o lugar do panfleto do Evan. Evan, se for ruim, a culpa é sua, hein? Gente, eu amo vocês, mas eu tô de boa, tá bom? Porque eu tenho muita coisa pra fazer amanhã cedo. Dane-se o seu carro. Isso vai ser da hora. Aqui só tem um comentário na internet. Mas diz que os lucros vão pra Cruz Vermelha. Isso é bom. Olha só, eu concordo com a Billie. Acho que tá muito tarde e a gente podia... Harper prometeu que ia se divertir. Eu odeio fazer promessas. Eu espero que o banheiro esteja limpo. Ai, meu Deus. Cadê o Evan? Ah, peraí. Valeu. Evan! Vou pegar vocês. Vou pegar vocês. Ah, não. Oh! Vamos lá? Vambora. Gente, olha ali, olha. Ah, o Evan tem medo de palhaço. Ah, olá, palhaço. Olá. Palhaço. Oi, seu palhaço. Bem educado. Ele tá muito elegante. Nós queremos 6 entradas, por favor. Não? Tá bom. Olá. É. Boa tentativa. Dá licença, a gente quer entrar nessa sua casa sinistra, por favor. Ah, que coisa. Ah. Que medo. Olha, ele mexeu. Tá bom, Billie pode ir na frente. É, tá bom. É com a Billie. Tá bom? Então tá nessa mão. Tenta outra mão. É uma chave, sim. Uma chave, é. 5 estrelas pra esse lugar pelo palhaço sinistro fazendo mágica vagabunda. Você também faz festa de aniversário e essas coisas? É um trabalho de temporada pra você? Uma sobrinha minha gosta de palhaço sinistro, então podia contratar os seus serviços. Para. Quero um cartão antes de ir embora. Pode me dar quando você quiser. O que é isso? É um contrato de responsabilidade. Tá escrito regras da Casa Assombrada. Primeira regra, não saia do local indicado. Segunda regra, não encoste nos atores. Eu não prometo isso. Terceira regra, você terá que executar algumas ações. Por favor, siga as instruções exatas para a sua segurança. Quarta regra, deve deixar todos os celulares na caixa antes de entrarem. Podem ficar com a chave da caixa até saírem da atração. Você tá de zoeira com isso, né? Não tô acreditando. O que foi? Não, acho que é a parte mais assustadora pra você. Ficar sem celular aí. Olha só, eu acho que a gente tá entregando a nossa vida com isso aqui, não é? É! Ai, que doideira isso, né? Sim, a gente vai entrar lá. Sim. Assinatura. Tá bom.
Vamos. Vambora. Beleza. Isso é meio... É, bobo. Olha só ali. Não viu isso nada. Isso aqui é pra dar medo, é? A única coisa que assustaria a Billy é se não existisse mais aborto, não é não? É isso que você merece. Ficou legal, hein? Uh-oh, não é bom usar salto alto aqui. Fiquei até enjoada. Eu também. Nossa! Que muito louco. Tá ficando melhor. Ai. Tem um vidro aí. Não, eu achei. Eu achei o vidro. Aí, gente. Ah, esse é de verdade. Ah, é mesmo? É, sim. Ai, meu Deus. Que é isso? Socorro! Alguém me ajuda! Socorro, por favor! Alguém me ajuda, por favor! Eu não quero morrer! Eu não quero morrer! Por favor, me solta! Eu prometo, eu juro que não vou falar nada pra ninguém! Por favor! Caramba! Meu Deus! Nossa, isso foi muito louco! Ah, não, deixa isso pra lá. Vambora. Ah, não. Não, você deixa, vai na frente. Você vai na frente, é. Cara, que isso coisa foi uma loucura. Doida. Segue em frente. Tchau. Labirinto. Seguro. Não seguro. Seguro ou não seguro? Eu quero não seguro. Não seguro. Tá bom. Claro. Então a gente vai por aqui e vocês podem ir por ali. Vamos. Tá bom. Seguro. Não seguro. Eu detesto aranha. Ah, vamos lá. Não. Vamos. Do que? Abaixa a cabeça. Tá bom. Ai, meu Deus. Não. Ai. Que merda, tem aranha de verdade aqui. Ai, meu Deus. Gente. Olha isso. Legal. Espera, Nathan. O que que é isso? Eu não sei. Como assim? Parabéns, pessoal, por pintar a parede em cima da hora, hein? Não, isso daqui não é tinta, isso daqui é óleo. É, que estranho. Por que colocariam óleo na parede? Deve ser mais barato. Óleo não é mais barato que tinta. Meu primo Hassib é engenheiro de petróleo. Pra onde a gente tem que ir? Será que é um quebra-cabeça? Que estranho. Eu não sei. Vocês escutaram isso? Pareceu uma porta, né? Nossa, como vamos abrir?
Deve abrir quando o caixão fecha. Então, só tem um jeito de descobrir. Se eu não voltar, falem bem de mim, tá bom? Aí, meninas! Funcionou! Eu não gosto nada de lugar apertado. Vamos logo com isso, bonequinha. Melody, já passei. Tá bom. Agora eu vou. Gente. Gente, não tá. Olha pra mim. Esqueletos, máscaras, aranhas. Esses otários compraram essas coisas numa loja barata 2 dias atrás. Olha, é falso. Merda de aranha. Não. Eu não vou entrar aí. Legal. Quem vai primeiro? Olha o meu rosto. Que viagem, gente. Angela, vem ver esse daqui. Isso é muito louco. Nossa. Que doideira. O quê? Não tem espaço entre o reflexo. E daí? É um espelho falso. Minha prima Summer é psiquiatra forense. Legal. Eu falei que eu não queria entrar no túnel. Harper, devia ter pensado nisso antes de entrar no túnel. Ah, merda. Tá bom. Aqui não tem saída. Então a gente tem que voltar. Tá me zoando? Aqui é muito apertado pra virar. Você só tá bêbada. Vai, é só ir pra trás e achar um outro caminho. Vou ter que tirar a farpa do dedo em casa. Ah, gente! Gente, eu achei! Fiquem perto. Que porcaria isso quer dizer? Pra gente ficar perto. Tá bom, eu tô indo, a gente vai. Ah. Ei, meninas, por aqui! O que foi isso? Quem tá aí? Cadê a Mallory? Vai logo! Vai! Vai primeiro! Covardes. Adivinhe qual é a parte do corpo. Ai, meu Deus! Hã? Tira que isso de isso? Mim! Cérebro! Ah, eu sabia. Eca, que eu nojo. Eu sabia. Tá bom. Beleza, beleza, beleza. Credo. Tá bom. Adivinhe a parte do corpo. Tá bom. Então tá. Ah, isso daqui tá me estressando. Beleza. Isso eu aqui sinto é legal. Pequeno.
Redondo. liso? Parece que tá descrevendo o saco do Evan. Isso não faz sentido, porque é uma uva. Não, não vai! É. Vai lá. Tá bom. Que beleza. Não, eu não é pra sentir alguma coisa aqui? Enfia mais o braço. Ah, eu não. Isso aqui não tá funcionando. Deixa eu ver aqui. Tá bom. Não, eu desisto. Nada? Merda, meu anel. Que anel? Você estava mesmo com ele? Sim, eu estava mesmo. O anel era da mãe da Harper. Ai, ela vai me matar. Ai, meu Deus. Caramba. É, acho que eu peguei aqui. Ah, não. Pegou? Não, ai, que coisa. Ai, merda, não, caramba. Calma, não, calma. Não, escapou, eu tenho que pegar de volta, pegar, é importante pra ela. Beleza, a gente vai achar. Sentiu? Tá, eu vou tentar então. Que foi? O que foi isso? Você sentiu isso? Não. Alguma coisa encostou em mim. Você pode parar? É sério, encostaram em mim. Achou alguma coisa? Tem alguém aí. Escuta. Ai, merda. Ai, meu Deus. Para. Ai, é sério, me tira daqui. Não, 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 tá tudo bem. Calma. Ai, meu braço, é socorro. Calma. Solta, ai, caramba, ai, tá bom, calma. Billy? Ai, meu Deus! Mallory! Tá escutando a gente? Ei, segue a minha voz! Eu escutei um barulho. Mal! Escuta, nossa amiga ainda tá lá dentro. Acho que ele quer que a gente continue. Tá bom. Saída de emergência. Eu vou primeiro. Tem certeza? Com licença. Você viu a nossa amiga? Ela tá de vestido amarelo.
Tá bom, beleza. Tá bom, eu já entendi. Beleza. Ei! Não encosta em mim, chegado! Qual é o seu problema, hein? Não devia ter empurrado ele. É. Espera, gente. Não, fecha a porta. Tá tudo merda. Bem? Caramba, Billy, que merda aconteceu com o seu braço? Tá tudo bem comigo já. Agora já parou de doer isso aqui. O que tá acontecendo? Gente, cadê a... Cadê a Mallory? A gente tá preso? Opa! Aí, por favor, escuta, a nossa amiga tá machucada e a gente precisa de ajuda. Dá licença, tem uma pessoa machucada aqui, hein? Ei! Dá licença, moça! Ei! Senhora! Senhora, por favor, a gente precisa mesmo de ajuda, tem alguém de sacanagem aqui! Mallory! O que tá acontecendo? Mallory, o que você tá fazendo? Mallory, acorda! A gente precisa de um telefone. A gente deixou na caixa. Ah, então, precisamos da chave. Tá com quem? Por favor, não me digam que ficou com Nathan. Ela. Obrigado, Billy. O que a gente vai fazer? Vamos achar a caixa e pegar os telefones. A gente não pode voltar por onde viemos. Eu vi uma saída. Onde? Por esse caminho. Que tipo de saída? Uma saída de emergência. Vem cá. Amigo, você consegue abrir? Tem a manha, tem? Eu acho. Dá um grampo. Um grampo? Angela. Beleza. Aqui tem três. Vai. É uma fechadura dupla. Você não falou que conseguia abrir qualquer coisa? É, eu falei qualquer coisa tipo um armário. Eu cuido de equipamentos, não sou um ladrão profissional de elite. Tá bom, você só precisa abrir essa fechadura, falou? Beleza. E se a gente for mais pra frente? Não, cara. Não, escuta, não todo mundo. Só nós dois. Vamos mais um pouco. E aí, a gente procura uma coisa tipo um pé de cabra, sabe? Pra forçar a porta. Tá, que se dane, eu vou. Tudo bem, eu vou. Eu vou lá. Eu vou. Tá bom. Eles têm tudo. Nosso endereço,
nome dos nossos pais. Evan? Evan, o que você tá fazendo? Ela foi embora. Deve ter um alçapão do outro lado, ou sei lá. Não, deixa pra lá, não vai irritar eles. Espera um pouco. Evan, não! Ei, vem cá. Vem cá! Tá bom. Pode passar o seu braço na grade? O quê? Tem uma barra de ferro aqui. Meu braço é muito grosso, não cabe. Pra quê? Pra gente usar pra forçar aquela porta, ué. Vai lá. Tá bom. Vai lá. Vamos lá. Beleza. Por favor, tem uma pessoa machucada, hein? Ei! Foi você que pediu ajuda? Eu falei. Espera aí. Eu falei para os meus amigos que eu ia voltar para buscar eles. Eles estão na outra sala. Será que você pode voltar comigo? Só vou ali pegar uma coisa. Desculpa, Harper. Por quê? Eu perdi o anel da sua mãe. Eu coloquei a mão no buraco e aí eu perdi aqui nessa casa assombrada. Tudo bem. Eu cresci numa casa assombrada. Eu adorava aquela casa. E odiava ao mesmo tempo. Lá o meu pai lia histórias pra mim. Lá ele me ensinou a andar de bicicleta. E foi onde ele machucou minha mãe. Eu subia pro meu quarto e me escondia debaixo da cama. E um dia, quando eu estava escondida, ele jogou a minha mãe no chão, como se não fosse nada, tipo uma coisa normal. Faz anos que eu não volto pra casa, mas tenho um sonho recorrente em que eu volto. Eu bato na porta, com muito medo de que meu pai atenda.
Mas é a minha mãe que sai. E me fala que ele se foi pra sempre. E me fala que a casa não é mais assombrada. Vai, tá quase lá, tá quase. Ai, eu preciso descansar. Tá bom. Falta muito pouco. Tá bom. Você tá bem? Tô sim. Tá bom. Vai. Eu vou até o ombro. Quase, quase. Um pouco pra esquerda. Mais pra esquerda. Aí mesmo, vai. Tô me sentindo que nem minha prima Helena. Ela é proctologista. Quantos primos você tem, hein? 46. É sério? Tá quase. Peguei. Peguei. Tá quase. Você tá bem? Minha mão. E aí, o que tá acontecendo? Caramba, ela tá sangrando? Angela, o que aconteceu com a sua mão? Temos que tirar ela daqui. É, o que você acha que eu tô fazendo, hein? Eu tenho a chave, cara. Onde? Desculpa, galera. Não era pra acontecer isso. Escuta, cara. A gente só quer sair daqui. Eu não quero falar com o gerente. Ninguém aqui quer. A gente não viu nada. Tá tudo beleza. A gente só quer sair. Vamos sair. Cuidado. A saída é por aqui. Por aqui. Que merda! Eu sabia! Abre a porta, idiota! Puxe para abrir. Isso faz sentido. Eu não lembrava que tinha uma saída por aqui. Então por que você não falou nada? Por que não voltamos por esse túnel? Tá, se vocês quiserem, mas só pode ir um de cada vez. Tem um alçapão dentro do túnel que abre quando tem muita gente dentro. Tá, e por que você tem um alçapão nesse túnel? A gente usa pra pegar as pessoas e usar no show. Tem uma hora que a bruxa... A gente já sabe dessa porcaria de show. Uma amiga nossa morreu por causa desse maldito show. Ela não morreu. Tá lá fora esperando vocês, deve estar pensando no que aconteceu. Quê? Olha, somos um pouco extremos aqui. Mas a segurança é muito importante. Não vem me falar de segurança. Não vem me falar de segurança agora. Como você se chama? Qual é o seu nome? Senhor, meu nome é Harper. E agradecemos a sua ajuda, mas pode, por favor, nos dizer quem é? Podem me chamar de Mitch. Obrigada, Mitch. Qual é o seu sobrenome, Mitch? Tá bom, Mitch. Eu acho que a gente ia se sentir bem mais à vontade se tirasse a porcaria dessa máscara. É, tira essa máscara. E dissesse qual é o seu nome de verdade. Eu nem ligo pro caminho que escolherem. Mas estão quase no final da Casa Assombrada. Vai demorar mais se vocês voltarem. Acho que deixamos bem claro que não queremos ir por aquele lado. Espera aí. Por que não voltamos pelo túnel um de cada vez? Você quer mesmo voltar por aí? Eu só quero sair daqui. Tá bom, beleza. É o seguinte. Eu meio que lembro o caminho do labirinto. Eu vou levar a chave da caixa, voltar e ir até a entrada. Vou pegar os telefones e pedir ajuda. Nathan, me dá a chave. Eu perdi. Ah, olha que beleza, Nathan. Dane-se a chave. Eu consigo abrir a fechadura. Então eu vou na frente. Daí pode mandar o bobão aí pra mostrar o caminho pra todo mundo. E Nathan, você vai atrás dele com a vara, caso o Mitch esqueça de que lado tá. Daí a Billy e a Angela que precisam de ajuda. A Harper vai por último.
Só uma coisa antes. Eu quero as chaves. Que chave é? A amarela, é claro. Beleza, ele chegou. Vai, é a sua vez. Vai. Pensa. Seguro ou não seguro? Seguro ou não seguro? Beleza. Merda! Cacete! Finalmente. Thank you.
voltar! Pra que lado eu vou? Nathan! Nathan, você tá aí? Como assim? Merda, merda, cadê, cadê? Cadê todo mundo? Eles já estão vindo. E os telefones? Já estão trazendo. Machuca, Sam. Sam. Alô. Quem é que tá falando? Com quem você quer falar? Eu quero falar com a Harper. É o namorado dela, Sam. Alô? É tarde demais, Sam. Tá, escuta aqui, ô, seu otário. Sala da Porta Vermelha. Bruxa e Caldeirão. Shhh, olha que máscara bonita. Por que não tiramos ela? E vemos quem é de verdade. Cadê todo mundo? Já deveriam estar aqui fora. Por acaso você ainda quer ver o meu rosto? Quê? Por acaso você ainda quer ver o meu rosto?
Tanto faz, cara. Eu tô de boa. Ah, por que não? Eu só quero ir pra casa. Lincoln Road 2425? O quê? É que antes você falou que queria ver o meu rosto. E aí eu fiquei pensando se ainda queria ver. Eu ainda não acabei o trabalho, mas... Ah, você vai adorar.
Oi. Quem tá aí? Cadê os meus amigos? Pode me falar onde eles estão? Eu só quero saber se os meus amigos ainda estão vivos. Eu preciso saber se tá tudo bem. Eu quero... Sala de escape. As bonecas veem tudo. Bonecas?
deve-se escondido embaixo da cama. Minha filha, por que está escondida? Meu amor, olha. A mamãe está bem. Os adultos, às vezes, fazem coisas bobas. Tá bom. Não precisa se esconder de mim, tá bom? Desculpa, pai. Você nunca passou por nada assustador? Harper, me fala por que é que você tá tão triste. Você acha que eu tô triste? Eu cresci numa casa assombrada. Sai daí. Vamos tirar sua máscara. Thank you.
Continue por mais 15 quilômetros. E aí, vamos lá? Continue por mais 50 metros. Ei, eu tô procurando uma pessoa. Ai, cara, eu falei que eu tô procurando uma... Ugh.
Eu não matei ninguém, beleza? Eu só tava ajudando. Foi mal? Olha. Isso tá muito zoado. Eles não me falaram que ia ser de verdade. Eu pensei que, sabe, a gente ia só zoar um pessoal, mas daí eles começaram a matar e... E eles me falaram que se eu matasse alguém ia merecer uma máscara, sabe? Eu só tô trabalhando pra eles, eu compro as coisas e tal, é só isso. A gente pode ir na polícia, tá? Eu não sei o nome deles, mas um deles é tatuador e o outro é não sei, é que... Ei, o que você tá fazendo? Tudo bem, tudo bem. Você tá fazendo muito bem, eu sei onde eles guardam a arma. Tá bom, eu sei. Não importa, não precisamos. Vamos embora. Que esquisito. É que ficava aqui. Chegou até aqui. Harper!
Nathan! Vamos logo! Vamos! Aguenta. Vamos. Oi, linda. Desculpa te incomodar. Seu amigo está bem. Está no quarto do lado. Só precisa assinar alguns formulários. Formulário de alta.
Vamos tirar a sua máscara. Burn through the
turn off.